300 milhões de reais para, entre outros, a Fundação Hospitalar do Estado de Minas Gerais, FEMIG, a Fundação Ezequiel Dias e o Hemominas. Pois bem, tudo parado. Trabalhadores sem rendimento, outros com recursos reduzidos. Desse jeito, como pagar as contas, né? É bom saber o que acontece com as dívidas durante a quarentena. É ou não é? Vamos saber. Início de mês atípico para a maioria dos brasileiros. Quem não tem reservas terá dificuldade de pagar todas as contas. Com a pausa para o isolamento social, tem muita gente tentando encontrar saídas para não estacionar no vermelho. É o caso da Renata, que tem um hotel infantil no bairro Ouro Preto, na região da Pampulha. O local está fechado. A empresária não sabe como vai fazer para pagar todos os funcionários nos próximos meses. Sei que eu me garanto um mês, mas o segundo mês eu já não me garanto. Para não ter prejuízos maiores, Renata conseguiu fazer um acordo com os pais das crianças. Expliquei para eles o seguinte, olha, vocês pagando a mensalidade, o que, que eu vou fazer? Eu vou dar a colônia de férias, porque eles têm férias, até mais ou menos na segunda quinzena eles ficam. Passou da primeira quinzena eles ficam, passou da segunda quinzena eles saem e paga separadamente a colônia de férias. E nessa colônia de férias eu dei a colônia de férias pra, em compensação deles pagarem a recompensa de pagar a mensalidade. O advogado tributarista Renato Braga Bicalho disse que para as empresas cadastradas no Simples, como é o caso da Renata, é possível ter uma ajuda do Estado. Para essas empresas, nós já temos de concreto a prorrogação do pagamento por 6 meses, né? O que a gente chama tecnicamente de moratória. Então, pelo período de 6 meses, a empresa pode deixar de pagar e posteriormente vai pagar isso sem os acréscimos de multa e outros acréscimos legais. Para as empresas maiores, a única coisa que nós temos de concreto até o presente momento é o não pagamento do FGTS, né? Por 3 meses. O problema maior é que as contas pessoais, como água, luz, telefone ou cartão de crédito, não tem acordo nenhum com as empresas fornecedoras. A gente espera que tenha um bom senso também, né, da administradora, tendo em vista que ela presta um serviço público por permissão ou concessão.